A fogueira está queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Vamos, gente, arrastar pé nesse salão. Oi, é São João com Zabé, o Zé com Aiá, São João com Zabé, o Zé com Aiá. Ô, de casa, minha gente, dá licença que eu estou chegando. Hoje eu vou contar a história para vocês, a história da fogueira de São João. Diz o povo que Maria, mãe de Jesus, era muito amiga de Isabel. Isso. Elas moravam assim, um perto, um longe. Era perto porque dava para ver uma casa da outra, sabe? Assim. Mas longe porque tinha que andar a pé mais de uma hora. Haja légua, viu? Para sair da casa de uma para chegar na casa da outra. Pois bem, acontece que Isabel estava esperando um filho. Sua barriga já estava grande, enorme, lá na frente. E Maria queria muito ajudar quando o neném nascesse. Então, eles combinaram assim. Quando chegasse a hora, Zacarias, o marido de Isabel, ia fazer uma fogueira bem grande para avisar a Maria. Foi assim que sucedeu. Quando Isabel chamou o marido, dizendo que já estava na hora, ele acendeu a fogueira que já estava preparada lá no quintal, anunciando o nascimento do menino, que chamou o nome de João. Maria e José saíram correndo para a casa de Isabel. E quando lá chegaram, foram recebidos com uma grande festa. Tinha canjica, pamonha, munguzá, coisa deliciosa. E em volta da fogueira dançaram uma quadrilha bem animada. Pense numa festa. Sanfoneiro, puxa o pau!